Antes de começar a transmissão, beleza? Beleza, galerinha? Very nice, tamo junto, é nóis. Salve Frank, salve Douglas, salve os parceiros que vem me assistindo aí. Vou jogar uma partidinha de CSGO, Counter-Strike. Vamos nessa? Vamos começar a brincar? Ih, rapaz, só o CSGO aqui, sim. Muito faz, bora. Vamos ver os carinhas brincando aí um pouquinho. Pra começar. Aquecer. Consigo ver alguma coisa aqui. Começou. Lock and load. O que eu tô fazendo? Daqui a pouco. Bora começar de novo, moleque. Let's go. Caralho, os caras são muito bons, velho. Você tá maluco? Você tá doido, bicho. Tá doido. Começar de novo. Let's get this done. Vixe, mais uma chance pro neguinho. Eita porra. Flashbang. Você tá maluco? Você tá maluco? Você tá maluco? Ah!
Putz! Nossa senhora! Nossa, caraca, pegou bem no cantinho! Caralho! Você tá louco! Começar. Só tem um cara e outro, hein, mano. Só tem um e outro. Vixe. E agora, hein? É agora. Vixe, mano. Olha. Dom, amigo. Matei um, seis. Matei seis. Isso aí. Esse cara é bom. Uhul. CS GO. Fica automático. Posso dar PM, meu amigo. FBI. Mata geral, hein? Sou próprio. Ó, tem um leãozinho aqui, ó. Caralho. Ah, mano, os que? Os caras fugiu. Que louco. Putz, nossa. Carai, bicho. Ai, não, hein? Eu vou aqui, carai. Tenta matar assim, mano. Vacilo, hein, mano. Vou ficar começando hoje, hein? No CSGO, velho. Bora. E é só aquecimento, só. Agora acho que agora o bagulho é sério. Bora. Opa. Flashbang. Como é que é isso? Decoys out. Puta, mano, tem ninguém aqui não, mano. Eu tô nos caras, tô. Por aqui, pai. Mano, da hora, hein, mano. Tem que o Frank falou, hein. O joguinho aqui é da hora, velho. CS GO. Strike. Foi mal. Esse aqui era inimigo. Inimigo. E aí? Caramba, os caras matou tudo já, velho. Porra. Eu tô na direção errada, hein. Tem um maluco zanzando aí, velho. Tá plantando, né? Puta, se foi agora. Tá porra da bomba.
porra da bomba, velho. Opa. Olha aqui esse caralho. O cara tá mais perto que eu, velho. Bomba, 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 bomba. Explode essa porra. Puta que pariu. Cadê um sendo macaco ainda no bagulho? Let's go. Galera, se inscreve no canal, hein? O Frank e o Douglas é o primeiro, hein? Tô vendo aí. Dá de teste, porque eu estou brincando aqui com os caras. Não sei jogar essa porra. Então, eu tenho que utilizar uma bomba, que só tô brincando. Ai, mano, caralho. Boa. Flashbang. Matei o maluco, mano. Morrer, seu otário. Grab your gear, let's go. Puta. Isso é baixo pra caralho, FPS, mano. Porra. Aumentou, tá baixando, aumenta, abaixo, vem, abaixo, vem, abaixo, abaixo, vem. Vem aqui abaixo. É B. Plantaram no meio. Tu vê, mano. Ah, pô. É um grito, né? Compra esse micrófono, louco, que eu deixo as pilotas. Louco. Um morto! Morto! Tu tem moral! Só pra ganhar, quero ganhar o jogo. É, os caras só ganham com hack, mano, chula da puta. Esse moleque não sabe jogar o hack. Esse A aí, ó. Tava atrás das pernas. Moleque nem mira, mano. Moleque só atira da HS e mata. Só aí que é desgraçado. Aí que é bom. É mesmo. Moleque não tem o mínimo de skill. Olha ele indo já atrás do parceiro. Como é que não tem, meu? No scope que ele vai dar agora.
Olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso, aí que é bom, aí que é bom. Ô CT, bando de fila da puta, que com o cara aí, desgraçado. Vergonha. Vocês pensam tudo legal, hein? Ô CT, bando de chupa-rola. Tá vendo? Desgraçado que matou o hack. Eita, cala a boca, lixo. Olha, mano, louco, mano. Ixi, tio. O cara tá transportando pra bicho, velho. Ai, caralho. Mas fodeu. A comida do jogo é foda, mano. Caralho, tem... É, B. Eita, que pariu, mano. Eita, pô. Caralho. Meu bicho, não fica esperando isso, não. Não tem rasgado muito. É B, mano, é B. Ele vai botar a cara, calma. Sim, mano. E o Asig cadê? Não tem, né? O Asig cadê? Não tem. Tá picado mesmo. Tá picado mesmo. Nossa, maluco. Ixi, velho. Puta que. Abre votação aí, velho. Tira o retalho aí, velho. Mora uma votação aí. Maluco, ixi, tio, meu Deus, mano. Estraga a partida não, velho. Abre a cotação aí, vamos tirar esse cara. Puta. Não, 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 não. Eu vou ficar parado na base aqui, não tem que jogar não, velho. Faz graça eu jogar com o cara citado não. Mano, olha isso, velho. Mas tem um cheatado aqui com a gente, velho. Fazer o quê? Um já tomou, deixa ele. A gente tá abrindo rotação aqui, velho. Tem mais 0F2 pra tirar esse cara, tal de A. F1, pô, na moral, vamos ter esse cara e já fazer a cobra dos caras. Pronto, a gente tirou aqui, velho. Tira agora os caras aí, tira esse cara aí, na moral, a gente já ficou o cara, ó. É, a gente já tirou o cara aqui, ó. Fica na moral. Aqui no jogo é foda, caralho. Eles aqui é isso. Eita! Porra do cara. Agora você é resolvido. Tá falando aqui. Olha esse lixo, velho. Expulsa. Aperta F1, na moral, expulsa ele, na humilda. O cara tá de hack, tá girando, aí eles mandam o cara. O cara, mas o cara do time deles também tá de hack. Calma, maluco, do lá, velho. Fica calma, cadê o cabelo pra fora? Fica o cara. Foda, hein, mano. Hack no jogo? Que estrago, gente. Pra fuder tudo, né? Eu vou diminuir, cara, mas não tem como não sair do jogo, mano. A hack é foda, tio. A hack é foda.
dá uma pausa aí, vamos jogar um Free Fire aí. Vou sair aqui do vou encerrar a live, beleza? Isso não é o cara. Meu carai, o pó do negócio. Aqui que eu digo isso. Pepa. Adeus. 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 Parou. Finalizou, salvar isso. Adeus. Parou. Finalizou, salvar isso. Adeus. Parou. Finalizou, salvou essa. Adeus. Parou.